P1, chamando terranos para reconhecimento de origens. Atenção para chamadas em Portal Vortex Semente das Estrelas. A Caixa Lotus em análise de logística. Transferência de dados e projeção em andamento, 35% não regressivo. Réplicas incertas não se sustentam em novos estágios. 3. 1722, V5, infinito elevado, 35% em regressiva. Tentativa de primeira intensiva falha. Amalaios buscam sintonização de maravilhados que despertam. Pacotes sendo enviados, 32% não regressivo. 0i, quinto projetor acástico apontando para avaliação de suporte, 93% não regressivo, 100% em 52% do eu. Lunar, o atrator potencializador em análise de logística. Transferência de dados e projeção em andamento, 80% em regressiva. Atenção Cristal, a fada magnética das 1001 faces. Cristais do tempo entregues, reverberação 65% não regressivo. Neon, inicia projeções a plano terrano, 59% não regressivo. A luz festeja. Temporariamente, fim da transmissão. Pleiades 1, preparando o sexto projetor acástico.